Dona Auricélia é mãe de uma das alunas que está sem poder assistir às aulas por conta da greve. A confeiteira relata que a situação para ela é preocupante, já que o estudo é algo fundamental para garantir um bom futuro aos estudantes. A escola é a base de tudo, né? E fica prejudicando o ensino dos alunos, o aprendizado deles, e no decorrer do ano vai prejudicar mais ainda, porque vem as férias no meio do ano, eles vão estar estudando e os sábados também. Vitória é filha de Auricélia. Com 9 anos e cursando o 4º ano, ela conta que ficar sem poder ir à escola é algo difícil para ela, pois apesar da pouca idade, entende a importância dos estudos. Ruim, e porque a gente está ficando sem aprender. Seu Marcelino não tem filhos na escola, mas assim como os pais dos alunos que estão sem aula desde o dia 3 de maio, ele acredita que isso acarretará em grandes prejuízos às crianças e jovens do município. Com certeza não é certo não, né? Porque aí vai prejudicar muitos alunos, né? Além disso, atrasa. E quando for, vamos supor, no final do ano, o que eles vão fazer? Eles vão querer, como diz, em vez de dar as férias dos alunos, eles vão estudar. Para poder, como diz, repor, né? Então isso, para mim, no meu pensamento, esse é um atraso e não podia acontecer. Essa escola de ensino infantil, que fica no bairro Vila Rica, foi uma das poucas onde os servidores não aderiram à greve. Enquanto isso, 90% dos professores estão de braços cruzados, deixando cerca de 40 mil alunos prejudicados. Nós pensamos em nossos projetos. A gente sabe que nós temos um dos projetos principais, é o acolhimento das crianças. Nós trabalhamos ele no início do ano, no primeiro bimestre. Se a gente parar, nós vamos recomeçar, inclusive com esse projeto. Temos que fazer de novo acolhimento. Nós temos alguns projetos que iam parar e começar do zero. Pensando na nossa comunidade, a gente preferiu permanecer. De acordo com a CEMED, atualmente a rede pública municipal conta com 48.889 alunos. Apenas as escolas de ensino infantil estão funcionando normalmente. As outras, ou seja, escolas de ensino fundamental, todas aderiram ao movimento grevista. Em nota, a prefeitura informou que em momento algum encerrou a mesa de negociação. Pelo contrário, tentou manter o diálogo, mas o sindicato não aceitou as propostas e utilizou as paralisações e a greve como forma de pressão. O governo municipal informa ainda que sempre esteve e está aberto a negociações com o Sintep e ressaltando que desde o recebimento oficial da primeira pauta, no dia 28 de março, tem respondido e apresentado propostas para todas as questões em debate e que vai continuar trabalhando para que a educação de Parauapebas seja de qualidade para todos.